O estado da Bahia registrou esse ano o maior número de apreensões de anfetamina no país. O estimulante é usado por caminhoneiros, o chamado rebite. O medicamento tem uso proibido. Funciona como um estimulante do sistema nervoso central e faz com que o cérebro trabalhe mais rápido. Isso causa a sensação de que a fadiga diminui. Os comprimidos são utilizados principalmente por motoristas de caminhão, ônibus e até vans escolares para driblar o sono. De janeiro a setembro desse ano, a Polícia Rodoviária apreendeu mais de 120 mil comprimidos de anfetamina nas estradas federais do Brasil. 6 vezes mais do que todas as apreensões realizadas no ano passado. E mais da metade dessa droga foi confiscada aqui na Bahia. O estado é um corredor de passagem de cargas para as principais rodovias do país. Para a polícia, isso explica tantas apreensões. Nós fiscalizamos nos veículos de carga e passageiro o cronotacógrafo, que nos permite saber qual tempo o condutor está na direção do referido veículo. Quem for flagrado com grande quantidade do medicamento pode responder por tráfico de drogas. O alerta também vale para o uso descontrolado da substância, que causa diversos prejuízos à saúde. As anfetaminas podem causar insônia e perda de apetite. O uso contínuo da droga pode causar lesões irreversíveis ao cérebro.